sentimentos você sente também. Aonde eles surgem, não sei de onde vem. Todos têm sentimentos, você sente também. Aonde eles surgem, não sei de onde vem. Olá, crianças! Olá, gente! Tudo bem com vocês? Eu estou aqui porque eu estou curioso para ver se o pastor do chapéu vai encontrar mais uma criatura no bosque dos sentimentos. Vamos com o pastor do chapéu para descobrir a criatura de hoje? Vamos lá! Ai, como é gostoso aqui! Como é bom esse bosque dos sentimentos, é um lugar tão gostoso de ficar. Eu adoro ficar aqui escutando a natureza, escutando os pássaros, escutando o barulho do vento nas folhas das árvores. É tudo muito agradável. E sabe o que? Eu estou curioso se eu acho uma criatura hoje aqui nesse bosque. Vocês acham que eu encontro alguém? Oh, oi! Olá! Olá! Eu estava esperando por você. Eu já tinha visto você no bosque. E como você está hoje? Ah, eu estou triste. Estou aqui tentando ficar melhor. Eu entendo, sim. E você está se refugiando aqui nesse bosque para ficar melhor, né? E você gostaria de conversar comigo a respeito da sua tristeza? Sim, eu gostaria. Eu não fico triste com frequência. Acontece que só de tempos em tempos. Hoje a minha tristeza não tem um motivo. Só estou triste. Não sei se você entende isso. Sim, eu te compreendo muito bem. Eu penso que acontece com muitas pessoas. E ninguém gosta de ficar triste, né? Eu sinto tristeza por estar triste. As pessoas esperam que eu esteja bem e feliz, mas tem dias que eu não consigo. Você toca num ponto muito importante, tristeza. De forma geral, há uma cobrança no mundo, na sociedade, entre as pessoas, para estarem sempre bem. Mas às vezes acontecem coisas que nos deixam para baixo, com uma dor de tristeza, né? A tristeza dói. E a gente se sente culpado por estar triste. Mas eu já estou me sentindo melhor, só pelo fato de conversar contigo. Às vezes fico triste e às vezes me sinto mal. Então ganho um abração e tudo volta ao normal. Vocês viram? O pastor do chapéu encontrou com a tristeza. Você tem sentimentos de tristeza às vezes? Todos nós temos. E uma coisa importante que foi dito no diálogo do pastor com o chapéu com a tristeza foi que o sentimento da tristeza é um sentimento que faz parte da nossa vida. Há dois tipos de sentimento de tristeza que a gente precisa prestar muita atenção. O primeiro deles é assim aquela tristeza que tem algum motivo, que a gente fica triste, mas logo depois começa a brincar, começa a pensar outras coisas, começa a ver um filme, começa a escutar uma música, conversa com alguém e a gente já esqueceu que estava triste. Esse tipo de sentimento de tristeza, ele faz parte da nossa vida. E às vezes, a gente precisa ter, assim, exatamente essa noção de que esse tipo de tristeza, ele não é negativo. Ele nos ajuda a refletir sobre a vida. E refletir sobre a vida é bom, porque nesses momentos é que a gente percebe aquilo que a gente é e da forma como a gente se relaciona com o mundo. E há também nessa forma a tristeza que a gente sente pela outra pessoa. Por exemplo, quando a gente olha para alguém que está doente nessa Covid, a gente ouve tantas pessoas que estão doentes, a gente fica triste por aquela pessoa. É um sentimento de empatia com a tristeza do outro. Então esse tipo de tristeza é uma forma de amar a outra pessoa. Também tem a forma de ser uma forma mais preocupante de tristeza. Quando a gente fica triste assim vários dias,
Quando a tristeza não passa, não tem um motivo, a gente precisa ficar atento e precisa conversar com um adulto a respeito disso, para ver se esse tipo de tristeza é uma tristeza normal e que faz parte da vida ou se é um tipo de tristeza que merece uma atenção especial, tá bem? Certo? Então, cuidem-se, tudo de bom para vocês, mas acima de tudo, lembre-se sempre que no meio da tristeza também Deus nos abraça com seu amor, nos dá carinho e nos coloca para cima. Em todas as situações da vida, Ele nos cuida. Fiquem bem, tudo de bom!